Olá, seja bem-vindo a Cultivar Orquídeas é Fácil. Hoje vamos dar prosseguimento ao vídeo de 24 de março de 2022, que era o vídeo de Conheça a Incrível Reprodução de Orquídeas. Se você não assistiu esse vídeo, clique no card aí em cima, assista a ele, depois volte e continue este vídeo de hoje. Um abraço. Hoje é 31 de março, 14 dias depois do cruzamento. Essa aqui é a labiata semi-alba, que nós colocamos a semi-alba, Alexia, né? Esse aqui abortou, não deu certo, tá? Esse aqui é a outro cruzamento, é aquela mosca com cara branca. Esse está bem bonitinho. Você pode ver que as flores murcham e são de certa forma absorvidas pela planta. E outro cruzamento que é a planta tipo também aparentemente está dando bem certinho, ó. Eu acredito que as duas vão continuar e vai dar tudo certinho. Vamos lá, daqui a alguns dias a gente faz mais um vídeo. Bem, como você viu, as cápsulas quando funcionam engordam bonitinho, né? Tá aí uma delas, do dia 17 do 3, a outra que é labiata tipo, também do dia 17 do 3. Olha a diferença desse vídeo que você viu agora há pouco, né? Já estão bonitas, estão crescendo bem. Então continua o nosso convite para você continuar a nos prestigiando aqui no canal Cultivar Orquídeas é Fácil. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se. Se não gostou, dê o seu dislike, mas eu espero que você tenha gostado e dê um like legal. E vamos continuar torcendo que tudo dê certo para daqui a alguns meses a gente fazer a semeadura. Daqui a 60 dias eu volto com essas cápsulas aqui. Lembre-se, né? Cultivar orquídeas é fácil e aqui a gente mostra o que a gente realmente faz. Um grande abraço.